Andar todos juntos, hein? Ainda não sabe. Papá! And one! Pai! Número de sempre. Ganha, não meteram nada. Né? Mano, cai o gajo. Não estão a defender os gajos. Isso. 2 pontos! Uma bola! Bola, Remy! Boa defesa, Casemiro! Ah, papai! Não há nada! Remy está montado, viste? Ganha a montar. Yeah.
Boa bola, Remy! Querem que eu me dure? Quer fazer o quê? Ele já fez. Mani, tabela dele, gente. Oh, oh, Eze, faça. Tem equipa? Tem, mano. Mas alguém tem equipa, bro? Tem. Facilita. Nha. Bola, vai aqui! E também te mandando um blog. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram do vídeo, não esqueça de comentar aqui embaixo e deixar um like, se inscrever no canal. É isso aí. Valeu. Peace.